Fala aí, pessoal, aqui fala o Rodrigo e vamos para Internacional e Flamengo. É a segunda rodada do Campeonato Brasileiro. Vamos com o Internacional, que empatou na estreia 1-1 fora de casa contra o Fortaleza, encarando a equipe do Flamengo, que venceu 3-0 o Coritiba na primeira rodada. O Mengão é o terceiro colocado com 3 pontos e o Internacional 11º com 1 ponto. E eu quero saber a sua opinião. Quem vai vencer por aqui? Deixa nos comentários. Vai ou não vai, né, Rodrigo? Esse é o espírito, Kleber. Falou em mexer o doce. E o tempero que ele trouxe é motivação ao clube. Bora, tá em jogo! Pra você ligada, ligado na Globo. Caio Ribeiro, primeira pergunta pra você. O que é mexer o doce? Ele está tentando dar uma motivada, sair dessa fase irregular, porque potencial para jogar mais esse time tem de sobra. René. Foi boa a bola, hein? Afasta, joga para longe. Pedro. Faz a bola esticada. Na hora do passe foi infeliz. Movimentação do Luiz Adriano. E aí na base do lançamento. Alan Patrick viu e abre para ele. Prefere cruzamento, toque. E olha como ele chega, testando forte, mas fazendo movimento para dar o efeito na bola, para desviar a bola, para mandar para o fundo do gol. Bom, sai um gol que de repente, fico sempre me perguntando qual vai ser a postura do time que faz 1-0, né? Ultimamente a gente vê às vezes os times com pouco apetite para fazer o segundo, mas pensando em resguardar. A grande questão é como vai sair pro jogo, né? Foi derrubada a falta. Aí o Gabriel. Impressionante a chance que perde. E ó que ele é bom de fazer gol. Fazendo o lançamento do lado direito. Houve o vacilo. Everton Ribeiro. E o árbitro apita o final do primeiro tempo. 1-0 no placar. E a bola está em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Everton Ribeiro. Arrascaeta. Foi boa a bola, hein? Gerson. Olha que boa a bola! Passou perto do gol. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Itaú, quem busca as diferenças se encontra. Alan Patrick. Que dura, viu?
aconteceu, que quase ele demorou um pouquinho para apitar, mas é aquela história do carrinho. Exatamente, uma entrada dura. Alan Patrick. Boa bola. O jogo tá tenso. Não consegue chegar no campo de ataque, criar a chance de gol, porque abusa justamente dessa ligação direta. Tá saltando o meio de campo. Aí dificulta para os atacantes. Arrumou, pegou firme na bola. E o goleiro pega. O toque pro gol. E com perigo a bola passou. Futebol na Globo, aqui é emoção. Benegripe, o vírus do rei contagia. Vai na base do lançamento. René. Pedro. O corte feito. René. Chegamos aos 30 minutos. Alô, Patrick. Tomou um encontrão. Legal do seu hábito. E ganha o arremesso lateral. Mais um passe mais longo e foi bom o passe. Tocou a bola para fora, arremesso lateral. Alan Patrick. Pedro. Everton Ribeiro! E ela vai pra fora! Parecia posição absolutamente legal, não, seu Salvio Espínola! Toque de cabeça! E nesse momento, o árbitro apita fim de jogo! Num jogo muito bem disputado, vibrante. Grande jogo, né, Casa? Grande jogo, fantástico. Era aquilo que a gente esperava mesmo da qualidade, era isso aí. Cansados os jogadores, cada um cai para um lado, porque, olha, é cãibra em um, desabou.